Titanic 12. Depois de um bom tempo, eles fazem um novo Titanic. A companhia White Star Line. Embarque. Segurança disse: qual que é seu nome? O moço disse: Jack Dawson. Segurança, pode subir. Na noite, irmão. Bonito. Ai, cara. Quer usar a roupa? Esse aqui nessa. Segundo dia. Terceiro dia. Quarto dia. E o último. Depois o mar fica agitado. Vê uma onda de 5.000 metros. Jack já ficou triste. Algumas horas depois. Depois veio uma onda muito gigantesca. Afundou o navio. Uma tsunami. Morreram todos. Ninguém se salvou. Algumas horas depois. O aviso demorou. Ninguém se salvou. Continua.